Eita, que a bagunça hoje começou, foi cedo, ó. Não espera nem o dia clarear não, já começa. Aí, aí, ó. Como que esses bichos estão? Aí vem pra cima da casa aí, pensa que tem um dinossauro andando em cima do telhado. Tutu, rapaz, você acaba com isso? Meu filho, você acaba com isso, rapaz. Cadê o Tonho? Sentou lá no puleiro, mais as galinhas. Tudo escuro ainda, galera. Esses bichos aqui, ó, na treva.